5 de janeiro, Produções apresenta Information Society. Única apresentação em São Paulo. Information Society. Em dezembro, dia 17, no Clube 33. E mais, na pista show, DJ Mark, DJ Akin, DJ Vadão e ainda Marcos Freitas, DJ Paulinho e DJ Scooby. E na pista Canal DJ, DJ Christian Pinheiro, Fábio San, MC Jack, Fukuda, Ricardo Silver, Alexandre Peixoto e Rodrigo Butman. Information Society, em dezembro, dia 17, no Clube 33, Avenida Pacaembu 33 Barra Funda. Adquira seu ingresso antecipado a preços promocionais. Compre no site simpla.com.br, nas lojas Poderoso Timão, Vila Matilde e Ipiranga e na Embaixada Des Music. Information Society, única apresentação em São Paulo.